Daviano, você sabia que eu já me repeti de ano? Claro que sim, Davi. Ele é o pior aluno da classe. As únicas coisas que ele sabe fazer bem é comer e jogar futebol. Vai, Panta! Esse Jaime é um ogro mesmo. Ah, Adriano, não fala assim. Ele é nosso amigo. É meio atrapalhado, mas é um cara legal. Vai. Vem aí, Carrossel, a novela que vai unir a família brasileira.